Olá, estamos dando início a mais um programa Debates Le Monde Diplomatique Brasil, uma iniciativa do jornal Le Monde Diplomatique Brasil, em parceria com a TV PUC, com o canal universitário e com a TVT, a TV dos Trabalhadores. Hoje nós vamos tratar do desmonte das políticas públicas que foi realizado no período 2019-2022. Uma importante ONG brasileira, o INESC, acaba de fazer um relatório sobre isso e aponta para a gente, inclusive, as tendências do que pode ser 2023 em termos de políticas públicas. Nós vamos, então, tratar dessas questões e apresentar para vocês esse quadro, que é um quadro complicado, do período anterior e como as coisas vão se desenhando para nós enfrentarmos o futuro. Para tratar disso, nós estamos aqui com duas pessoas, duas técnicas especialistas do INESC, uma importante ONG brasileira, que eu vou apresentar agora para vocês. Quero apresentar a Livy Gerbasi. A Livy Gerbasi é já velha conhecida nossa, tem se apresentado aqui várias vezes participando conosco do nosso programa. Muito obrigado, Livy, por estar aqui com a gente mais uma vez. Ela é assessora de política do INESC, atua na área de orçamento público, justiça fiscal e no monitoramento de instituições financeiras internacionais. É mestre em economia política internacional pela UFRJ e já atuou como coordenadora do Núcleo de Inteligência e Políticas Públicas do governo do Mato Grosso do Sul. Quero apresentar para vocês também a Alessandra Cardoso. A Alessandra Cardoso é assessora política do INESC, é doutora em desenvolvimento econômico, atua nos temas socioambientais, subsídio aos combustíveis fósseis, royalties de mineração, orçamento de órgãos ambientais. Muito obrigado também, Alessandra, por estar aqui com a gente, para participar desse papo. Então vamos começar, né? Vamos começar analisando o que traz o relatório do INESC que leva o título Depois do Desmonte, 2019-2023. Livy, você pode dizer para nós o que vocês encontraram de importante nesse relatório? Bom, Silvio, primeiro agradecer mais uma vez por estar aqui nesse debate tão gostoso que a gente faz na TVT com o Le Monde. Acho que vai ser ótimo. Então, o INESC, né, o Instituto de Estudos Socioeconômicos, onde que a gente trabalha, ela tem esse monitoramento do orçamento público, e principalmente para a garantia de direitos, né? Nosso logo é Direitos Cabem no Orçamento, então a gente avalia o orçamento para a garantia de direitos em 9 áreas de direitos humanos. Saúde, educação, meio ambiente, indígena, criança e adolescente, mulheres, igualdade racial e quilombola. Só lembrei de todos. E a ideia é que a gente, todo ano, a gente faz esse balanço geral do orçamento em que a gente olha para o ano anterior, vendo, né, o que está acontecendo com o orçamento para essas políticas públicas e já pensa para frente, né, o que está vindo aí. E para esse relatório específico, né, que, como falou, se chama Depois do Desmonte, a ideia é entender qual é o cenário, né, do orçamento para políticas públicas desse último governo e, principalmente, para essas áreas de direitos humanos, e olhando um pouco também já para 2023, pensando que a gente já está num cenário de depois do desmonte, né, que a gente está tentando recompor o orçamento público para essas áreas e as políticas para garantir os direitos como um todo, que foram desmanteladas aí no último governo, nos últimos, não só nos últimos 4 anos, mas mais ou menos aí desde 2015, e principalmente com as regras fiscais, né, o teto de gastos sendo a principal delas, que vão minando esses orçamentos para garantia de direitos, e a gente percebe isso com os nossos dados. E acho que é importante colocar aqui primeiro que a política fiscal, ela não foi assim tanto central para o governo Bolsonaro. Claro que o desmantelamento do Estado, a destruição das políticas públicas são um projeto, mas eu quero dizer que os principais objetivos do Bolsonaro, eles não eram feitos via orçamento, né? Não era a partir de políticas públicas que precisava de orçamento para elas. Então, o orçamento público, nesses últimos 4 anos, ele não teve essa mesma característica de ser usado para promover políticas. Ele foi usado principalmente para comprar apoio do parlamento, né, via orçamento secreto, para conseguir fazer para que as pautas que o governo queria, de fato, fossem para frente. Né? A gente teve um pouco de aumento de orçamento de gasto ali no ano das eleições, o que é meio, né, intuitivo,
Mas, no geral, o que a gente teve é isso, né? O governo se exime um pouco da sua função na política fiscal, que é a política orçamentária, e se coloca, né, e vai colocando um modelo econômico baseado na exportação de commodities. Então, né, cada vez mais a gente usa só o Brasil para extrair, para plantar soja e extrair minerais, a alta dos juros, e isso combinado na política fiscal com uma tentativa constante de corte de gastos para atingir o superávit primário, né, e conseguir mais dinheiro para pagamento dos juros da dívida. Então, criou-se aí um cenário onde a política fiscal não era central, né? A política fiscal foi muito colocada a esse serviço da política ali no Congresso Nacional. E isso levou a um aumento muito grande né, do orçamento destinado para o Legislativo. Esse é um dos números que a gente traz, né? O orçamento secreto, ele mobilizou aí 11 bilhões por ano, mais ou menos, desde 2019 até 2022. Isso significa, por exemplo, né, a gente vai falar aqui de vários números, o orçamento do meio ambiente é 2 bi. Então, para vocês terem uma noção quão grande é falar que a gente teve 11 bi por ano de orçamento secreto, que a gente ainda não sabe, né, direito quem se beneficiou, qual foi o impacto disso. Tudo isso agora, né, ele foi declarado como inconstitucional pelo STF ano passado. Ele se mantém mais ou menos no orçamento público, mas esse foi um pouco, foi parte da estratégia. E daí, então, é isso. Se a gente tem um modelo que não precisa de política pública, um modelo econômico que não pensa em política pública, que pensa em simplesmente tirar o máximo de recursos do Brasil num número, né, num menor espaço de tempo, as políticas sociais, elas vão ser um lugar de desmantelamento, né? Um lugar de retirada de recursos ao longo dos anos. E é isso que o nosso relatório tenta mostrar, né? Esse cenário aí de desmantelamento de várias políticas. Então, eu vou trazer aqui alguns números, depois a gente vai aprofundar na narrativa para o socioambiental, que a Alessandra é especialista, mas é importante ter essa ideia desse cenário geral, né? Porque é isso, a gente teve algumas políticas que são um pouco mais preservadas no orçamento público, como a saúde e a educação, porque elas têm gastos obrigatórios, mas mesmo assim elas tiveram corte, né? As duas áreas. E as outras áreas que a gente analisa, que são aquelas áreas de despesa discricionária, né, que o governo não tem essa margem de manobra para... Que o governo tem, né, desculpa, em vez de comparado com as obrigatórias, que o governo tem que gastar as discricionárias, o governo não tem que. São essas que daí a gente vai começando a ver cortes cada vez maiores, porque sai, né, o governo tem a opção de gastar, ele acaba não gastando, né? Muitas políticas elas ficam apenas por emenda parlamentar, então a emenda é o legislativo que garante, né, porque ele está cada vez mais segurando o orçamento público. Né? Chegou um momento que os próprios ministérios falam com o Congresso para pedir recurso para suas políticas. Então, assim, se mudou um pouco a lógica dessa execução das políticas públicas, principalmente das discricionárias. E isso é um cenário, né, que a gente está chamando de terra arrasada, como a PEC da transição trouxe, mas que a gente vai ter que pensar em como recompor as políticas públicas, né? A gente já começou um pouco isso nos 100 anos, nos 100 dias, a gente vai falar sobre isso, mas no geral teve esse desmantelamento. Então eu vou trazer alguns dados, né, por cima desse desmantelamento. Então, por exemplo, a saúde ela ganhou muitos recursos no ano da Covid, né? Mas tirando o orçamento da Covid, ela perdeu recursos, né, nos últimos 4 anos, perdeu 8%, que não é tão grande quanto os números que a gente vai ver em outras áreas, como eu falei, porque a saúde ainda tinha... Ela está gastando basicamente o mínimo, ela não tem como gastar menos, né? Então, as diminuições são menores. Mas a educação, por exemplo, teve uma queda maior, e em alguns, principalmente naquela parte que não é segurada ali pelo Fundeb. Então, por exemplo, o ensino superior perdeu 20%, a CAPES perdeu 39%, o EJA, né, que é a educação de jovens e adultos, também foi desmantelada. As creches perderam 60% de recurso. Então, esses recursos que não estão nessas políticas mais estruturadas, né, e garantidas principalmente pelo Fundeb, caíram. Bom, alguns outros números, né? Então, o direito, a gente estuda direito à cidade, que é, né, a garantia de transporte público, saneamento. Isso também foram áreas muito desmanteladas. Saneamento básico basicamente acabou em questões federais, né, no orçamento federal, transporte público, que também não é uma função tão da União, mas que a União ajuda, mas teve queda de 65% dos recursos. Daí, meio ambiente, a Alessandra, vou deixar para ela, que ela vai falar mais aprofundadamente, mas, por exemplo, as políticas para povos indígenas, né, a gente teve um orçamento
que caiu pela metade, né, foi desmantelado pela metade, mesmo com o aumento da população indígena, teve uma diminuição no orçamento da FUNAI, que estava gastando aí, nos nossos números, de R$ 900 por indígena, caiu para R$ 400 por indígena. E a FUNAI é importante, que são políticas bem territoriais, né, então que a FUNAI vai lá, tem que fazer o monitoramento, a fiscalização, a assistência para os indígenas. Então, esse corpo de servidores que atuam no território é tão importante. E a FUNAI perdeu 68% dos servidores no governo Bolsonaro, né? Imagina a reconstrução que vai ter que ser feita na FUNAI para as políticas dos povos indígenas. Agora tem ministério, mas mesmo assim estamos aí vendo. Bom, por fim, só para acabar, últimos números, a gente analisa também o orçamento quilombola, que não teve nenhuma regulamentarização fundiária para os territórios quilombolas, né, as cestas básicas caíram, né, só subiu, só teve dinheiro para a cesta básica quilombola em 2022, antes estava em muita queda, e por fim, igualdade racial e mulheres, as últimas áreas que a gente analisa, também foram políticas muito, basicamente, desmanteladas durante o governo Bolsonaro, né, em que saíram aí de um orçamento de 18 milhões para 200 mil, basicamente desmanteladas essas duas políticas, tanto para garantia de igualdade racial, como também para o enfrentamento à violência contra a mulher, a promoção da autonomia das mulheres. E por fim, só a última área, que é criança e adolescente, a gente analisa as políticas para atender esse público específico, que deveria ser uma prioridade, de acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, e a gente teve uma queda muito grande, basicamente só um programa, uma política pública para criança e adolescente de fato aconteceu nos últimos 4 anos, que foi o Criança Feliz, que é uma política de assistência, onde as, né, pessoas terceirizadas, precarizadas, vão conversar com as famílias nas casas para prover assistência, mas não é uma política muito bem avaliada pelo até agora, nas avaliações que nós temos. Enquanto políticas como o desmantelamento do trabalho infantil, o fim do trabalho infantil, foram desmanteladas, né? Então, a gente teve aí uma mudança no perfil das políticas públicas, das poucas que sobreviveram para a garantia de direitos. Acho que é isso, Silvio, como um cenário inicial. Não, não é um cenário muito bom, né? É um cenário de uma denúncia que realmente deve levar um grande esforço para recompor todo esse trabalho que já foi acumulado anteriormente. Alessandra, na sua área, como é que você vê esse desmonte, hein? Então, Silvio, primeiro, obrigada também pelo convite, pelo da Diplomatique em parceria com a TVT. Minha primeira vez aqui. Eu acho que é interessante, assim, quando a gente olha esse cenário geral, que o Inesc tem trazido a cada ano, né, na análise do orçamento geral, porque a gente vê que não é um problema, não é um processo que ele é de um setor ou de uma política, de um ministério. Realmente foi um processo de desmonte. A gente também chama de desmantelamento como estratégia política, né? A estratégia do governo foi fazer com que a máquina não operasse, né? Então, a questão do corte do orçamento, ela é reflexo também de uma estratégia que, né, no nosso modo de ver, é uma estratégia deliberada de desmontar a institucionalidade das políticas, o orçamento das políticas, a base infralegal das políticas, e no caso do meio ambiente isso ficou muito claro, né? Assim, isso claro, claro e documentado, né? A estratégia de deixar passar boi boiada foi uma estratégia de ocupar um espaço de institucionalidade que foi construída com muito, muito tempo, muita luta pelo movimento ambientalista, socioambientalista, e uma estrutura de décadas de construção, e realmente fazer com que, né, nesse momento aí do governo dos últimos 4 anos, isso fosse utilizado para desmontar essa estrutura. Então, o que a gente está trazendo aqui nesse balanço, e também mesmo nos anos passados, é exatamente isso, que isso tem uma expressão orçamentária e que isso tem consequências para a vida das pessoas, para o meio ambiente, para o desmatamento, e os números estão aí para mostrar o tamanho do estrago e o quanto também é difícil reconstruir, né? Porque, inclusive, quando a gente olha para o desmatamento, não é uma coisa que possa ser resolvida da noite para o dia, porque é preciso reconstruir um processo de política pública, de fiscalização, de própria legitimidade do Estado para evitar o crime, né? Nesse caso, o crime organizado e desorganizado na Amazônia, em todos os biomas. Então, no caso do BGU, assim, acho que a primeira questão para a gente lembrar, reforçando o que a Liv trouxe,
é que um orçamento para várias políticas públicas, com uma exceção, aí, relativa exceção para saúde e educação, que tem uma regulamentação muito própria, elas foram radicalmente cortadas e desmontadas. E no meio ambiente isso foi muito, muito evidente, né? A gente saiu aí de um orçamento que já era muito baixo, porque acho que essa é uma questão que a gente tem que discutir também. A gente pode, no Brasil, com a dimensão continental, com os problemas que a gente tem, com os desafios que a gente tem, é viável um orçamento da casa de 3 bilhões para todo o meio ambiente? Digo, MMA, administração direta, IBAMA, que cuida de toda a fiscalização ambiental, cuida também do licenciamento, para o ICMBio, que cuida de unidades de conservação no Brasil inteiro. Então, assim, para o Serviço Florestal, que agora voltou, né? Mas para o Jardim Botânico, enfim, é um orçamento, no geral, é muito baixo. Então, assim, a gente tem que fazer uma discussão séria. Assim. É verdade que a gente desmontou, a gente saiu de 3 bi para 2019, no orçamento geral do meio ambiente, de 3 bi para 2,7, 2,6 bi. Tem um desmonte aí, porque é uma despesa, como o orçamento é muito curto, qualquer corte é muito radical para o meio ambiente, né? Mas, de qualquer forma, tem uma questão estrutural aí, para a gente pensar qual é o tamanho da dimensão que é preciso ter para um orçamento de meio ambiente para a gente reconstruir aquilo que foi destruído, mas reconstruir em outras bases. Então, no BGU, na análise de meio ambiente, a gente traz bastante essa análise. A gente também mostra como que a Liv falou já, né? Assim, o orçamento discricionário, que é aquele, né, que o gestor e o poder público têm a decisão de aplicar ou não e onde aplicar, ele é muito baixo no Brasil. E esse orçamento discricionário, ele foi, em grande medida, capturado pelo Congresso Nacional, pelas emendas de relator, e o que a gente viu é que é incrível, né? Que, assim, ainda que esse orçamento tenha sido capturado, com todas as questões, quanto desse orçamento foi para meio ambiente? Foi 0,1%, né? De bilhões que foram aí aplicados, e a gente está vendo aí com corrupção, com, né, intenções eleitoreiras, e para o meio ambiente a gente tem uma dificuldade enorme, ainda quando se tenha mais dinheiro, que os parlamentares tenham possibilidade de manusear esse dinheiro por meio de emendas, a gente vê que meio ambiente nunca é uma prioridade. Então, essa é uma questão que acabou tornando ainda mais precária a execução do orçamento para o meio ambiente, no período aí do governo Bolsonaro, que não por acaso também coincidiu com o período aí do orçamento secreto. Então, teve um corte, né, que ele vem não só por uma despesa que já está no osso, né, sempre foi, é muito restrita, depois pela apropriação de boa parte do orçamento pelas emendas de relator, pelo Congresso Nacional, e depois a gente tem que lembrar também de um outro problema que a gente está discutindo agora, como fazer, que é a questão do teto de gastos, porque o teto de gastos, ele é uma regra que ele produziu junto com o governo também uma situação de inviabilidade das políticas públicas, principalmente das políticas não os gastos primários, não obrigatórios, e aqueles que não eram protegidos pela Constituição, como é o caso do meio ambiente, como é o caso da política para os povos indígenas, como é o caso da política para os povos quilombolas. Então, assim, o que a gente viu e a gente tem visto, viu nesses últimos 4 anos, esse BGU traz um consolidado, que é bem legal, porque ele traz uma análise dos 4 anos, né? A gente foi acompanhando ano a ano e trouxe aí esse consolidado para mostrar o tamanho do problema e o tamanho do desastre, o tamanho do desafio. Deixa eu fazer uma pergunta para as duas, que é o seguinte. Você fala assim, tem 2,6, 2,7 bi no orçamento do meio ambiente. Né? Tem mais no Fundo Amazônia, né? O Fundo Amazônia foi criado com doações, acho, da Noruega, agora dos Estados Unidos, da Alemanha. Tem mais 3 bi lá, né, parados. Né? E aí eu fico perguntando, o governo não põe mais dinheiro nessa preservação do meio ambiente porque tem uma bancada ruralista que bloqueia isso ou por qual razão? Alessandra, eu continuaria com você nesse momento. Então, eu acho que essa é uma ótima questão, porque, assim, de fato, a gente tem lá no Inesc, a gente tem uma iniciativa que é, né, que complementa a análise do BGU, que a gente chama de Caminhos para o Financiamento da Política Socioambiental. BGU, gente, ó, BGU, Balanço Geral da União, a gente faz o nosso balanço sociedade civil na perspectiva dos direitos humanos, por isso que a gente chama de Balanço Geral da União.
Por isso que ele cobre, né, desde os gastos gerais, a questões macroeconômicas, até todos os direitos com os quais a gente trabalha e pelos quais a gente luta. Então, assim, eu acho que esse é um ponto muito importante, porque é isso. 3 bi, quando a gente fala, é 3 bi no Ministério do Meio Ambiente e nesses órgãos, né? No órgão, no ICMBio, no IBAMA, mas o orçamento e o financiamento da política socioambiental, de fato, vai além disso, mas vai além ainda, no nosso modo de vendo, insuficiente. A gente, nessa análise que a gente tem feito do financiamento, que chama Caminhos para o Financiamento, a gente fez a análise do Fundo Amazônia, do Fundo Clima. Olha, a Amazônia, o Fundo Clima tem 3 bi. O Fundo Amazônia tem 3 bi parados, né? E agora vão vir mais recursos. O Fundo Clima é um outro fundo também para financiar a política de mudança, de mitigação contra as mudanças climáticas e adaptação, e também boa parte está lá no BNDES. E aí dá mais 600, 700 milhões por ano. Então, é um dinheiro, sim. E esse dinheiro, inclusive, voltando ao ponto, né, ele ficou parado não por acaso, porque não existe uma intenção do governo, ao contrário, de fazer com que essas políticas fossem adiante. Nesse caso, o Fundo Amazônia ele era muito conectado ao PPCDAN, né, que é a Política de Combate ao Desmatamento. Então, existia uma política de um lado, existia um instrumento de financiamento, que é o BNDES, de outro, financiando via Fundo Amazônia. Isso tudo foi desmontado. E é suficiente? Não, não é suficiente. Tem uma questão que a gente tem que enfrentar agora, que é qual é o tamanho do orçamento que a gente precisa, tanto via orçamento público, quanto o papel do BNDES também, né? Porque tem o Fundo Amazônia, tem o Fundo Clima, tem o Fundo Socioambiental. Então, quer dizer, a gente diz que o governo pode mais, pode muito mais, porque tem recursos, e ele pode melhor, porque, na verdade, toda a experiência do Fundo Amazônia é mostrar como que uma gestão com participação da sociedade civil, com um comitê orientador, com um banco dialogando com a sociedade, e com organizações que a gente tem que reconhecer que implementam, sim, política pública. O que seria da política de meio ambiente socioambiental no Brasil se não fossem as organizações que estão lá na ponta, fortalecendo comunidades, fazendo processos de desenvolvimento socioprodutivo, de economia da sociobiodiversidade? Então, essa riqueza toda, ela não é capaz de ser produzida do ponto de vista de solução de política pública sem que a sociedade civil, as organizações, os movimentos sociais não estejam atuantes. Então, a gente viveu um processo de criminalização que a gente corre o risco, né, de enfrentar ainda pela frente, principalmente agora no Congresso, e é importante entender que, assim, o recurso existe, as linhas de financiamento existem, seja fora do orçamento, como o Fundo Amazônia, que agora vai ter mais recurso, o Fundo Verde para o Clima, que é aquele ligado ao Acordo de Paris, que também tem recurso para financiar a política ambiental, a política socioambiental, e a gente precisa realmente de uma sociedade civil atuando em parceria e dialogando com os órgãos ambientais e as instituições financeiras para que a coisa funcione melhor, volte a funcionar e funcione melhor do que já funcionou. Silvio, posso complementar? Pode, só vou acrescentar uma questão para você. O que dá para fazer com essa grana? Com a grana do meio ambiente? Com o dinheiro dos fundos, com o dinheiro do orçamento. Porque, olha, no último trimestre, o primeiro trimestre desse ano, parece que aumentou o desmatamento, né? Os indicadores mostram isso. Parece um fim de festa de quem não tem ainda a fiscalização montada, né? Como é que vocês veem isso? O que dá para fazer com esses recursos direcionados ao meio ambiente? Bom, eu acho que a Alessandra vai conseguir responder melhor do que eu. Eu posso tentar, mas eu queria só colocar duas questões para responder um pouco a tua pergunta de por que esse dinheiro não vai para frente, né? Eu acho que, por exemplo, o que a gente mostrou na análise do ano passado, mas que reverbera esse ano. Não é só porque a gente teve um aumento de orçamento que o órgão executor vai gastar. Então, por exemplo, ano passado, quando teve aquele boom de notícias que o desmatamento da Amazônia tinha sido pior em anos, que tinha sido horrível, houve uma pressão internacional muito grande e nacional para o governo colocar mais recursos. E ele foi lá e colocou. Ele disse, né, fez a propaganda, ó, que tem mais. A gente, quando a gente foi monitorar no final do ano, o recurso tinha ficado parado.
né? A gente não houve execução. Então, tem uma parte que é limitada, né? Assim, né? Que a Alessandra estava falando da importância das organizações da sociedade civil, dos movimentos. Então, se faz essa pressão, se faz essa disputa pelo orçamento público, quando ele está em disputa, né? Principalmente quando está se organizando a LOA, a Lei Orçamentária Anual, quando se está pensando nessa alocação orçamentária, mas a execução orçamentária sai um pouco do nosso poder, né? Porque simplesmente daí é o governo. Então, como a gestão anterior tinha esse objetivo claro, específico, evidente, de desmantelamento da política socioambiental, mesmo se ele diz que vai botar recursos, ele não de fato gasta, né? Então, eu acho que isso é importante. E uma coisa que a PEC da transição trouxe, e daí se a Alessandra pode me qualificar se eu estiver errada, porque não é realmente o financiamento socioambiental não é a minha expertise, mas o que o teto de gastos faz? Ele não deixa gastar acima de um nível, independentemente se está vindo dinheiro ou não. Então, entra recurso do fundo, entra recurso do Canadá, entra recurso de onde quiser. E o teto de gastos não vai deixar gastar mesmo assim. Isso aconteceu com vários fundos. O que a PEC da transição fez? Né? Ela mudou um pouco isso. Ela colocou que algumas áreas que conseguem recursos fora do orçamento podem gastar fora do orçamento também. E isso veio para a questão socioambiental e veio para a educação também, se eu não me engano. Então, isso mudou um pouco a lógica e vai liberar um pouco mais esses recursos. Porque a gente tinha uma regra tão complicada que mesmo se a comunidade internacional quer ajudar o Brasil, a gente não pode gastar o recurso. E, bom, o que fazer com o recurso? Né? Eu acho que o governo ele tem, né, principalmente ali nos dois primeiros governos Lula, foi montado o PPCDAN, né, que a Alessandra vai explicar melhor o que é, mas é uma política pública, de fato, para conter o desmatamento que foi implementada com os recursos do fundo, e que conseguiu resultados muito significativos. Então, fazer esse dinheiro vai ser basicamente reestruturar essas políticas, ainda que, claro, nesse novo cenário, não vai ser só, né, botar a mesma política de novo, mas eu acho que um pouco do que o governo está sinalizando que está fazendo é indo atrás das políticas públicas que deram certo no passado e foram desmanteladas. E eu acho que daí a política ambiental e o PPCDAN entra nisso. Mas, Alessandra, agora eu passo para ti complementar. Então, Alessandra, é isso, né? Quer dizer, eu entendo que é preciso reequipar as instituições, contratar gente e tal, mas o papel é só de fiscalização e de controle ou tem alguma outra iniciativa mais positiva? Tem curso e precisa que o Estado favoreça e fortaleça as iniciativas em curso. Então, eu estava agora de manhã e ontem no planejamento de uma articulação que se chama Observatório da Sociobiodiversidade. E toda a discussão lá, estava Conselho Nacional de Seringueiros, CONTAG, outros movimentos sociais, as ONGs, né, que ao longo do dia aí, não é só os últimos 4 anos, ao longo de 20, 30 anos, desenvolveram toda uma expertise, né, de como trabalhar na base para fortalecer a economia da sociobiodiversidade indígena, dos extrativistas, dos quilombolas, dos agricultores familiares, no Cerrado, na Caatinga, em todos os biomas, na Amazônia. Então, assim, eu acho que existe, e isso é uma riqueza do Brasil, né, não só da sua sociobiodiversidade, mas da sua capacidade, né, de resiliência mesmo, porque se não fosse muita resiliência, o tamanho do desastre, do estrago que nós teríamos depois desses últimos 4 anos seria muito maior. Então, não foi maior porque existe isso, existe uma resistência, existe uma resiliência, existe uma tecnologia social, né, uma capacidade de dar respostas, inclusive se não fosse isso também, nós teríamos já um processo de desmonte e de desmonte dos territórios muito mais agressivo ao longo do tempo. Então, existe sim, eu acho que agora o desafio, né, olhando para frente, é isso que você falou, assim, não adianta só ter dinheiro no Fundo Amazônia. Por quê? O dinheiro do Fundo Amazônia, ele é importante, sim, ele é um instrumento, né, por isso que deu tão certo o Fundo Amazônia, ele é um instrumento de financiamento do PPCDAN, é uma política pública, com governança, com transparência, com eixos definidos, com metas. Inclusive agora, acho que é uma informação interessante para passar, que a gente estava discutindo hoje mais cedo, que é o PPCDAN está em consulta pública. Então, quer dizer, aquele PPCDAN que foi desmontado pelo governo,
sem que, inclusive, fosse anunciado, né? A gente tinha ou não tinha política de desmatamento, demorou até para a gente entender que havia sido feito um decreto lá que acabou com o PPC Dan, sem que a gente nem soubesse, mas, obviamente, a gente viu os efeitos do desmonte da política. Então, assim, essa política está sendo retomada e ela está agora num processo de consulta pública. Então, se vocês entrarem lá, consulta pública, PPCDAM, vai estar lá essa consulta pública e é muito importante entender, porque, assim, é uma política que vai estruturar qual é a estratégia para enfrentar o problema do desmatamento. E não pode ser uma única estratégia. Tem que ter regularização fundiária, tem que ter fortalecimento da fiscalização, porque é fiscalizar contra o crime organizado, desorganizado, porque todo esse desmatamento que a gente está vendo é ilegal. Contra o avanço, né, do garimpo nas terras indígenas, e tem que ter saídas econômicas. Então, assim, vai ter um eixo lá que, inclusive, é um termo que precisa ser melhor discutido na sociedade, que se diz bioeconomia, mas, na verdade, o que a gente está falando é uma cadeia, são cadeias de economia da sociobiodiversidade, da castanha, do pirarucu, do açaí, do piqui no cerrado, do babaçu. Então, assim, existem já cadeias que são muito resilientes e que precisam ser valorizadas. Então, para que elas sejam valorizadas, o papel, por exemplo, do Fundo Amazônia é fundamental, mas o BNDES, o governo tem que ir além do Fundo Amazônia, porque o Fundo Amazônia pode aplicar na Amazônia e 20% fora da Amazônia. Mas a gente está vendo o desmatamento no Cerrado, de forma muito agressiva, crescendo. Na Mata Atlântica, a gente está enfrentando aqui agora numa medida provisória que está no Senado, que acaba com a Mata Atlântica. Então, assim, a gente precisa evitar retrocessos na legislação, esse é um grande desafio, e depois a gente precisa implementar políticas públicas que favoreçam a manutenção dos biomas, a floresta em pé, e a população e a biodiversidade, e a sociobiodiversidade, que é muito rica. É preciso ver uma valorização, né? A gente estava discutindo agora mesmo que é fundamental ter uma política pública, e aí é MMA, porque também o BNDES ele é um instrumento de financiamento, mas a política pública tem que partir do MMA. A gente espera muito que esse MMA, que agora é o MMC, né, Meio Ambiente e Clima, tenha uma capacidade, porque o orçamento ainda vai continuar pequeno, ainda que a gente faça todo um esforço político, a gente não vai sair de 3 bi para 100 bi, que é o que a gente precisava, né, que é o tamanho do subsídio aos combustíveis fósseis. Existe uma correlação de forças e de poder que não vai permitir que a gente passe de 3 bi para 100 bi. Mas ainda que a gente passe de 3 bi para 5 bi, 6 bi, 7 bi, tem um papel de coordenação política e de legitimidade do MMC de coordenar uma política de enfrentamento ao desmatamento e combate ao desmatamento na Amazônia, no Cerrado, na Mata Atlântica, construir uma estratégia de valorização da sociobiodiversidade, porque, né, esses produtos precisam ser valorados não só pelo preço de mercado num padrão de uma commodity, mas pelo valor social, ambiental que esses produtos incorporam. Então, assim, é preciso construir isso. E essa construção ela demanda muita vontade política, orçamento sim, mas junto com orçamento, muita vontade política. E recompor o quadro de pessoal e essa estrutura institucional que é fundamental. Porque o que adianta ter dinheiro no Fundo Amazônia para pagar helicóptero, horas helicóptero, se não tem fiscais do IBAMA né, capacitados e qualificados e concursados o suficiente para que essa fiscalização seja efetiva. Eu acho que tem muita coisa boa acontecendo, mas eu acho que a gente agora tem pressa, né? Como a gente viu a mensagem dos 100 dias. A gente tem que olhar para trás, mas correr para o futuro, porque o tempo é curto. São lógicas diferentes, tratar de biomas diferentes, porque o Cerrado foi incendiado, né? Inclusive tem o Dia do Fogo, 4 fazendeiros identificados que mandaram motoboys com latas de gasolina atrás tocarem fogo na floresta, né? Quer dizer, eu não sei nem se esses fazendeiros foram punidos ou não por isso, né? Mas são lógicas diferentes, inclusive orçamentárias, você pensar regiões do Brasil, Lívia? Para o tema da fiscalização e combate ao desmatamento, eu acho que não tanto. Por quê? Porque, na verdade, que nós temos um Código Florestal, que, por sinal, ele foi já reformado por pressão dos ruralistas para diminuir o tamanho do passivo, mas a gente tem um Código Florestal que diz
o que, que pode e o que não pode ser desmatado. Então, tem a reserva legal que tem que ser protegida, a área de preservação permanente que tem que ser protegida. Então, a gente tem que ter uma implementação. A gente tem muita lacuna de implementação. E para fiscalizar, aí não importa se é, né, no meu, um pouco meu modo de ver, é, se é a Amazônia, se é Cerrado, se é Caatinga, a gente tem que ter uma estrutura de fiscalização. A gente tem que ter, esse é um tema e é um desafio que eu acho que a gente tem que enfrentar no debate sobre a questão ambiental, que a gente tem que ter uma estratégia de maior cooperação e solidariedade com os estados, porque os estados, é, no final das contas, eles que implementam boa parte da política ambiental. Né? Então, a gente tem, também tem que superar essa visão de que a política ambiental é aqui, MMA, ICMBio, IBAMA, não. As secretarias de meio ambiente nos estados, elas fazem 90% dos licenciamentos, que muitas vezes são feitos com muita fragilidade, causam impacto não só no desmatamento, mas sobre as comunidades. A gente está vendo a situação da implementação de projetos de energia renovável no Nordeste, eólica, e a gente está vendo o desastre que é. Né? Em nome de uma renovação da matriz, de uma energia limpa, a gente tem impactos gigantescos. E por quê? Porque os estados estão mal preparados, capacitados e ainda pouco pressionados para ter política de licenciamento. Então, o licenciamento, a fiscalização, eu acho que a gente já tem uma boa estrutura de regulamentação, de divisão de responsabilidades. O que a gente precisa é implementar. E implementar é isso, porque o desafio na Amazônia é gigantesco, mas o desafio no Cerrado a gente está vendo que é tão gigantesco quanto. Na Mata Atlântica também. Então, assim, tem que ter estrutura, né, do governo federal e do IBAMA para atuar em todas as áreas. A gente não pode priorizar os fiscais na Amazônia em detrimento dos fiscais e da fiscalização na região do Mato Piba, por exemplo. E tem muita coisa interessante acontecendo, assim, por exemplo, o BNDES agora cortou o financiamento para unidades e projetos que estão envolvidos em desmatamento ilegal. Por quê? Porque ele está usando tecnologia. Ele pegou o Map Biomas, que é uma tecnologia que vem da sociedade civil, cruzou com o Cadastro Ambiental Rural, que é, né, da implementação do Código Florestal, e a tecnologia está aí, da mesma forma que a gente anda de carro e é multado quando a gente avança o sinal ou a gente passa acima do limite de velocidade, o Estado pode fazer essa fiscalização. Então, tecnologia e capacidade tem que estar alinhada para todos os biomas, para uma ação mais efetiva. Vamos falar de orçamento, Livi? Os estados, os governos estaduais, têm dinheiro também nessas suas secretarias do meio ambiente? Porque, olha, tem uma outra questão, né? Em geral, os governadores são grandes fazendeiros. Em geral, eles estão comprometidos com as empresas do agronegócio. Então, eles não veem motivo para mobilizar o seu aparato em defesa do meio ambiente. Muito ao contrário, eles buscam facilitar que o setor privado vá se apropriando de terras públicas e vá destruindo o nosso meio ambiente. Então, eu fico pensando assim, primeiro, a pergunta, tem orçamento estadual para isso? E segundo, como é que é o comportamento que vocês têm avaliado da relação do governo federal com os governos estaduais nessa questão do meio ambiente, hein? Bom, eu acho que a tua análise tá correta, né? A gente tem, como a Alessandra estava falando essa questão do licenciamento, eu acho que ela mostra muito isso, porque os licenciamentos, vamos dizer que os do IBAMA, eles são muito mais né, fortes e consolidados na questão ambiental do que os licenciamentos estaduais. Mas a gente acompanha alguns projetos e o que acontece é que algumas vezes que era para ser o IBAMA, acaba virando, né, as empresas, elas procuram o licenciamento da Secretaria de Meio Ambiente do seu estado para que seja um licenciamento mais fácil, né, que não tenha que cumprir todos os requisitos do IBAMA e algo mais forte. Então, sim, a gente tem os estados, eles vão achando essas escapatórias em alguns casos para permitir uma maior exploração do meio ambiente pelas empresas quando elas fazem as suas indústrias e construções. Mas os estados, assim, como um todo, eles vão ser mais pressionados, né, em termos de orçamentários do que a União. Né? Assim, por um lado, tem essa questão de que só o estado consegue emitir dívida, então o estado, a União, né, ela tem uma flexibilidade maior, ela consegue emitir créditos extraordinários, né? Toda a pandemia ela foi financiada por dívida, eu acho importante dizer isso, né, os recursos para o combate à pandemia.
Então, é isso. Então, a União ela vai ter um pouco mais de flexibilidade. Os estados e os municípios, eles estão muito, muito presos, né? Eles estão com muito pouco dinheiro, vários com dívidas, vários recorrendo a dívidas ao estado, e eles ficam com muitas responsabilidades em comparado com o seu orçamento, né? Eles vão gastar muito comparado com o que eles têm. Eu acho que isso é uma coisa que o governo também, né, vai ter que resolver aqui para frente, né? Não só para essa questão ambiental, mas como um todo, a gente vai ter que repensar o modelo federativo orçamentário, principalmente com essa reforma tributária, mas tem várias questões, porque isso, os estados acabam ficando muito com pouco recurso e daí acabam fazendo essas coisas, o processo mais fácil, em vez de estruturar uma política pública de licenciamento, faz um licenciamento mais frouxo para que as empresas consigam fazer mais danos ambientais. Alessandra, você queria falar também, né? Não, eu queria só reforçar esse ponto da Lívia, que eu acho que é muito importante, porque é verdade que em alguns estados, e não todos, que existe, né, inclusive uma coisa que a gente precisa enfrentar bastante, uma mentalidade de que é isso, né, que desenvolvimento está associado ao agro, né, a colocar estrada, a colocar a ferrovia para escoar produtos. Então, acho que tem toda uma questão que é política federativa, mas eu concordo com a Lívia, a gente tem feito essa discussão no Inesc, que é, mas quando, ainda que os estados não tenham muita vontade política, se eles tivessem, eles têm orçamento? Então, acho que a gente tem que enfrentar essa discussão. E quando a gente pensa em Amazônia, principalmente, e Nordeste também, em alguma medida, quando a gente vê o orçamento dos estados, a gente vê que realmente é um orçamento muito, muito precário, muito, muito limitado. E isso tem a ver, inclusive, com essa opção pelo desenvolvimento do agro, né, por esse poder gigante político que o agro tem, que nunca conseguimos, por exemplo, fazer uma discussão sobre a Lei Candir. O que é a Lei Candir? Aquela lei que isenta de ICMS todos os bens do agro, toda a mineração, todos os produtos de commodities que são exportadas. Então, a gente vê que esses estados também, eles têm uma base de arrecadação muito precária, porque a arrecadação deles, ela vem basicamente, não é da indústria, não é do serviço, é do agro. E esse agro está produzindo, exportando, violando direitos, desmatando, usando trabalho escravo, e ele também não paga muito imposto. Então, assim, então acho que a gente tem que enfrentar essa discussão. Lá no Inesc, a gente tem discutido que, olha, a gente precisa mudar o patamar da discussão, voltando, né, ao que a Liv falou. Por que saúde e educação perderam menos? Porque são, né, direitos constitucionalizados e uma repartição de orçamento entre os entes federados mais solidária. Eu acho que a gente tem que caminhar e enfrentar essa discussão. Como é que a gente pode ter uma política de meio ambiente, já que a gente tem um SINAMA, que é um Sistema Nacional de Meio Ambiente, a gente tem uma estrutura de responsabilidades compartilhadas, né, por estados e municípios, e a gente não tem nenhum tipo de repasse para o meio ambiente que venha da União, que é a que mais arrecada, vai continuar arrecadando, para os municípios, para os estados executarem de forma mais solidária uma política de meio ambiente. Então, para a gente ter uma ideia de como isso é grave, o Fundo Nacional de Meio Ambiente, que foi o fundo criado para fazer essa gestão mais solidária, que é pegar recursos que basicamente vêm das multas do IBAMA para distribuir, para financiar uma política nacional, esse recurso, que é muito pouco, porque o IBAMA, né, nos últimos 4 anos praticamente não mutou, então esse recurso é muito pequeno, mas ele foi todo ele capturado na questão da geração do superávit, na questão do teto dos gastos. Então, virou uma zona de sacrifício. Então, tem 30 milhões lá que poderiam estar ajudando a política de meio ambiente e não são executados porque 100% do recurso praticamente é contingenciado, está na reserva de contingência, que é meio que a zona de sacrifício do Ministério do Meio Ambiente para o equilíbrio fiscal, para cumprir o teto dos gastos. Então, a gente precisa discutir regra fiscal, a gente precisa discutir reforma tributária, também dentro da agenda ambiental, porque a gente não consegue sair dessa, né, desse enrosco, dessa encalacrada do desafio do financiamento sem entrar nesses outros debates que a Liv tem feito no Inesc, na agenda mais fiscal. E deixa, Silvio, posso complementar só rapidamente? Só porque daí eu já faço a minha propaganda da Reforma 3S, a gente já veio aqui conversar um pouco sobre isso. Mas é isso, assim, como os estados eles não recebem esses recursos da política ambiental, uma das nossas propostas é o ICMS ecológico, que seria agora, porque o ICMS, na verdade, o IBS ecológico, né? Porque o ICMS ecológico é uma política
que os estados, alguns estados implementam no Brasil, de repassar recursos para municípios se eles cumprirem algumas metas socioambientais que não são normalmente muito bonitas, né? Como, por exemplo, tratamento de resíduos sólidos, né? Regulamentação de terras indígenas. Então, esse tipo de política que daí tem uma parte do ICMS que é distribuído para os municípios que tem essas metas que os municípios teriam que cumprir. Então, é um estímulo para políticas socioambientais. E o que a gente está propondo é que isso seja levado a nível federal, né? Que não fique só nessas políticas estaduais, e sim a gente ter, de fato, um IBS ecológico implementado a nível federal, que poderia ajudar, né, a esses repasses estratégicos para estados, para ajudar em políticas socioambientais. Eu acho que isso, né, seria uma proposta interessante para a gente discutir no âmbito da reforma tributária. Porque é isso, como a gente tenta colocar, é tudo conectado. Não adianta ficar discutindo... Ah, vou discutir a política pública sem discutir orçamento. Mas tem que discutir orçamento, tem que discutir tributação. Tem que discutir tributação, tem que discutir regra. Que é isso, a economia é esse todo. E, claro, com implicações sociais sempre, né? Então, a gente tem que fazer esse olhar. E só para finalizar, uns dados que eu coletei hoje, não são dados do BGU, mas que eu achei muito triste e entram nessa discussão que a gente está tendo, que é como que foi o andamento da pauta de exportação brasileira, né? A gente, nos últimos 20 anos, não é uma coisa só do último governo, mas o que a gente está virando cada vez mais esse país exportador do agro, né? Exporta a soja e a indústria extrativa. Então, por exemplo, nos últimos 20 anos, o agro passou de 2,9% da nossa pauta exportadora para 8,7%. A indústria extrativa passou de 0,8% para 4,6%. Enquanto isso, a alta tecnologia passou de 0,5 para 0,1 e a média tecnologia passou de 0,7 para 0,6. Então, é isso, assim, são tendências de longo prazo que a gente precisa de muita política pública para, de fato, reverter, porque são tendências de longo prazo, mas que a política ambiental, ela entra para isso. Ela não entra só para dizer, ai, vamos, né, não vamos produzir, não vamos fazer nada, a gente tem que manter tudo de pé. Não, é para pensar em outros modelos de desenvolvimento que não nos levem para essa posição colonial, né, de a gente virar um mero exportador de commodities. E tem outra agenda aí que até a gente pode fazer propaganda, né, Liv, que a gente está discutindo no Inesc. No bolo de tudo isso ainda tem um outro tema, que são os incentivos fiscais para o agro, né, para essa fronteira que não acaba nunca no Brasil, né, porque a Mata Atlântica virou fronteira e está permanentemente sendo tentada como fronteira, o Cerrado e também a Amazônia. Então, assim, se for pensar nessa estrutura, para além da questão tributária, para além do teto, tem toda uma política de incentivos fiscais, que é isso, né, ela foi construída na base de muito poder político e favorecimento dessa dinâmica do agro, e ela está em discussão agora, estão tentando renovar os incentivos para o Nordeste, Sudeste e Amazônia. E quando a gente fala quem tem incentivo, quem não paga imposto de renda na Amazônia, desde a década de 50, as grandes mineradoras, a Vale, a Hidro, toda a linha de transmissão de Belo Monte, todo o agro, o JBS, toda essa cadeia do minério, o agronegócio, ela é muito favorecida por esses incentivos no Nordeste, no Nordeste, na Amazônia e no Sudeste. E a gente precisa discutir isso com a sociedade, porque é muito difícil desmontar isso, e que existe por quê? Porque sempre existiu e porque esses grupos de interesse têm muito poder. Então, assim, a gente precisa realmente aproveitar nesse, né, mudança de governo e mudança e uma tentativa de fato que a gente acha que é importante e que nós, da sociedade civil e organizações, estamos muito dispostas a contribuir, porque a gente acredita na possibilidade de reconstrução, para discutir isso de forma mais estrutural. E não ficar só, não é 2 bi, é 3 bi o meio ambiente, porque a gente sabe que a gente não vai estruturalmente mexer nessa correlação de forças e nesse movimento que empurra a fronteira sobre terra, território, floresta, e sem que a gente discuta estruturalmente todas essas questões. Então, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Você sabe que o papo é bom, vai rolando e o tempo acaba logo, né? Mas eu não queria deixar de fazer uma última pergunta para vocês. Já que são iniciativas integradas, que envolvem vários órgãos de Estado, níveis diferentes da federação, né, existem agências reguladoras dessas políticas? Bom, da política ambiental?
Sim, de acompanhar isso e de fiscalizar e de denunciar e de reafirmar a linha da política adotada, enfim. A gente não tem uma agência reguladora do meio ambiente, como a gente tem uma Agência Nacional de Energia Elétrica, uma Agência Nacional do Petróleo. Esse modelo de agência agora da mineração, eu acho que ele tem possibilidades e tem questões e problemas. Mas se a gente tiver hoje, com o que a gente tem, o Ministério do Meio Ambiente e Clima, com autoridade política, né? Então nós temos a Marina aí, que eu acho que vem de uma história de uma autoridade e de um governo que precisa, inclusive, ampliar essa autoridade política. A gente vai ter a criação de uma autoridade climática, que era uma promessa do governo, e isso vai demandar uma discussão de lei. Então, assim, eu acho que a gente não precisa de uma agência, a gente precisa ter o meio ambiente e o clima como prioridade dentro do governo federal, e que a gente precisa de um Ministério do Meio Ambiente e Clima com força política, né, com orçamento, sim. Mas a gente já falou, a gente não vai passar de 3 para 100 bi, mas pelo menos que a gente passe, aumente esse orçamento e tenha um ministério com força política para coordenar ações, porque elas precisam ser intersetoriais, intergovernamentais, intragovernamentais, em diferentes níveis federativos. Então, eu acho que assim, é preciso que essas políticas todas dialoguem. Por exemplo, não dá para política de energia renovável, discutir energia renovável sem discutir com o meio ambiente. Porque não podemos, em nome de uma matriz mais limpa, produzir impactos e violações de direitos em comunidades no Nordeste. Então, é preciso ter uma capacidade de articulação e coordenação, não necessariamente como agência, no meu modo de ver. Nível, você quer dizer alguma coisa agora para fechar nosso programa? Bom, primeiro agradecer, dizer que a gente, né, depois do desmonte, a gente está com esperanças, né, da retomada das políticas públicas como um todo. Isso veio da PEC da Transição, né? A PEC da Transição colocou recurso na maioria dessas políticas que a gente trabalha, e isso foi algo muito positivo, mas que a gente agora tem novos desafios, né? O novo arcabouço fiscal, a reforma tributária, todas essas elas vão decidir os rumos dos próximos anos, assim, porque é isso. Nosso logo é não há direito sem orçamento, né? E é isso, a gente tem que lutar pela fatia do bolo, que é a fatia da garantia de direitos humanos e das políticas sociais. E eu acho que é isso, o jogo não está ganho, infelizmente, né? As perspectivas são de um novo teto de gastos, ainda que mais brando, mas em manter essa lógica de contenção de gastos, mesmo a gente estando em crise, mesmo a gente estando com desmantelamento das políticas. Então, a gente ainda, né, estamos com esperança, mas entendendo que ainda o desafio vai ser grande para a gente recompor esse conjunto de políticas, né? A gente aprofundou na política ambiental aqui, mas como a gente colocou, foi um conjunto de políticas que foi desmantelado, que o governo já está sinalizando, né, a volta de algumas delas, mas que para isso a gente vai precisar de orçamento, então a gente vai ter que continuar discutindo. O plano plurianual vem aí, né? O PPA, que vai botar as diretrizes orçamentárias dos próximos 4 anos, e a gente do Inesc está fazendo pressão para que seja com maior participação social possível, né? Para que todo mundo possa opinar para onde vai os recursos. E para o PPA não ser uma peça orçamentária fantasiosa, ele tem que, de fato, ser levado a sério, e ele não pode ter uma regra fiscal que limita totalmente o gasto orçamentário. Então, a gente vai ter que discutir bastante sobre isso nos próximos meses, mas, né, tentando aí ter que depois do desmonte venham tempos melhores. Muito obrigada, Silvio, por esse momento. É sempre muito bom estar aqui. Que venham tempos melhores, não é isso? Bom, eu quero agradecer muito a Livi Gerbasi e a Alessandra Cardoso, assessoras políticas do Inesc, por esse papo muito esclarecedor. Muito obrigado. E agradecer também a você que nos assiste. Muito obrigado. Semana que vem tem mais.